Muito obrigado. Pois, senhoras e senhores, uma boa tarde a todas e a todos aqui presentes. Senhoras e senhores, o Raiz Folclórico do Minhoto de Alamo Castelo de Vitoriço Urceio, que assim vos venho apresentar as suas danças e as suas cantares da região de Viana do Castelo. Também, em primeiro lugar, queria cumprimentar o Sr. Vilaverde, o Sr. Carreira e toda a direção. E muito obrigado por nos ter convidado para ajudar-nos a animar este festival. Senhoras e senhores, fizemos a entrada com a nossa dança de entrada e vamos continuar com outra dança que se intitula O Vira de Viana. Vamos continuar com outra dança que se intitula A Cana Verde dos Galos. Thank you.
estrelas.